E a TV Diário Sertão, através de você, Caliel, traz exatamente esse panorama, traz essa, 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 esse questionamento, traz exatamente essa oportunidade de a gente poder conversar, traçar alguns objetivos, alguns problemas, né, soluções. Não só, e aí eu até, até deixo aqui uma deixa, né, não só na área da, do urbanismo, tá? mas também saúde, educação, que a gente possa ter exatamente plenárias como essas, né, falando exatamente, abordando diversas áreas, né, diversos temas de diversas áreas do cotidiano de Cajazeiras. Porque aí a gente consegue ter né, um, uma contribuição maior. E eu acho que é responsabilidade nossa ter essa contribuição com a cidade, né, para com a cidade. Né? Mas é como o pessoal estava falando, né, os, os colegas. A gente precisa reurbanizar. Eu sei que é complexo, Silvio, a questão da, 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 de resolver a questão do centro de Cajazeiras, mas a gente precisa dar o pontapé inicial. Né, construir exatamente como você disse Ter um planejamento, ter uma proposta Que a gente possa também estar a curto, médio e longo prazo a gente poder se organizar isso Convidar né, os setores responsáveis né, O SEBRAE, o SESC é, Nós temos o, o, a CDL que é bastante atuante Principalmente a CDL Jovem É uma das CDLs, né, eu acho que se eu não me engano É a, a única CDL Jovem né, atuante no estado da Paraíba Então a gente pode convidar né, esse tipo de, de esse tipo não essas classes sociais para que a gente possa exatamente é, classes sociais não perdão, classes de serviços para a gente poder exatamente é, exatamente discutir engrossar o quadro como não o Silvio falou e a gente poder exatamente trazer alguns alguns direcionamentos e contribuição aos governos que aí estão. O setor de planejamento é uma delegacia, né? Todo dia o cara chegará para resolver problemas. Não existe uma equipe exclusiva para promoção, produção de, de projetos, né, de melhoria da cidade. É só todo dia estar tá lá exatamente para resolver os pepinos. Então fica difícil. Eu acho que a gente precisa exatamente trabalhar cajazeira, pensando no amanhã. Apenas é, com política perspectiva... de governo? Uma política de governo, porque quando a gente tem uma política de governo estável, bem, bem organizada, eu faço com que as pessoas, ou os comerciantes, ou, ou, ou a, a comunidade, de modo geral, elas começam a se enculturar. Quando a gente fala a questão de ser bem recebido, concordo com o Silvio, quando a gente fala, eu sou de casa se eu tiver exatamente condições de acesso, de chegar lá, de ser convidado, a, a poder andar, poder exatamente frequentar as lojas, porque senão eu fico em casa e faço a compra pela internet, é um grande concorrente. E outra, até a gente falando no um dia desse, não sei se vocês sabem, mas a Juvenes Carneiro, hoje, ela tem mais ou menos mil, três mil pessoas, né? a gente circula pela Juvenes Carneiro, é a única rua que nós temos circulação presente de pedestres. Dali da, da Rede Farma aqui, né? até aquela, aquela rua estreitinha ali, chegando até São Não, até São Até Pronto, é a única rua que nós temos o maior número de pedestres. Isso aí foi uma pesquisa realizada pelos comerciantes. Você falou 3 mil por dia de, foi, de fluxo? 3 dias por dia, de fluxo. De, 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 de fluxo, pessoa, de, fluxo de pessoas ali. Nenhuma outra rua tem. Nenhuma outra rua tem. Tá? tem a Paz Rolim é horrível para quem trabalha com comércio, principalmente quem roupa, porque as pessoas passam, eles não caminham. Só, né? é, o, o, o mesmo jeito. É, a gente tem mais ruas, é mais a Juventus Carneiro e Minto, e é do, do Armazém Paraíba, que eu não me lembro qual Padre José é. é Padre José Tomás. José Tomás, pronto. São as únicas ruas que tem. Por isso a briga das grandes franquias de instalar, né? como a, a Rede Farma, a Drogazil, que está se instalando agora, né? a Magazine Luiza, Casas por porque exatamente as pessoas passam. Então tem como eles abordarem e fazer a venda. E ao cliente calçada, exatamente. E é porque isso é totalmente horrível né? ali, mas é porque as pessoas deixam os carros na Padre Rolim. Né, e desce para a Carneiro, ou deixam ali os seus carros no Chamegão, naquela região ali, se e desce para a Carneiro. Eu faço um por ali. Né? Então, hoje, a Juventus Carneiro é o, o, né, o coração do comércio a pé, não é mais a, a Praça João Pessoa, que antigamente era, né? era para ser. Eu imaginava que a Praça João Pessoa ou o Calçadão era exatamente isso. E, falando um dia, quando, quando a gente veio para. Quando eu fiquei, fui convidado novamente, eu fui atrás de Tiago, exatamente para a gente poder pegar esses dados para trazer para vocês. O calçadão é o último lugar a se pensar em, em ir. Em ir. Por que eu falo de política pública? Sujo. O calçadão, sábado, estava sujo. Tá? O calçadão estava é, no escuro, no, no finalzinho da tarde, né? com mau cheiro por causa do, da boeira. Né? Então, assim, quando você junta tudo, você, é como se eu te falasse, você não é convidado a estar naquele ambiente. Eu não me sinto convidado, eu vou embora, não tenho paciência. Você tem criança, como você disse, você não tem uma área... Para exatamente entretenimentos por se eu estou ali no comércio eu já vou ficar para almoçar ou para jantar ou para fazer um lanche não tem tá então falta muito exatamente esse planejamento tantas reuniões né para exatamente definir algo ou, ou situações estratégias estratégicas mas esquece um pouquinho de trabalhar exatamente o bem estar que, que vocês falaram exatamente para mim eu resumo exatamente do bem estar da, do cidadão cajazeirense ter um bem-estar de estar no centro, de comprar, de exatamente viver aquele, aquele ambiente, porque é muito bonito.